Quando eu te vi pela primeira vez, eu senti que os teus olhos me olhavam brilhando. Não compreendi, tão pequena e tão linda me olhava, com carinho acenava pra mim. Já senti dentro da minha alma um grande amor sem fim. Te encontrar para mim foi um sonho que Jesus logo fez. Eita, Glória, encontrar essa nega para mim foi um sonho que Jesus realizou. Aleluia. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, Pai do Senhor Jesus. Bom dia, estamos em mais uma oração. Da manhã nesta terça-feira, dia 14 de fevereiro de 2023. Bom dia. Hoje é dia de fonte dos que clamam. É, a Pai do Senhor Jesus. Que... Hoje é dia do encontro de casais. É sim. Hoje é o nosso dia. É sim. Mais um dia que Deus nos dá para vivermos juntos, né? Posso falar? Pode. Meu Deus. Fala, hoje é amor, dia fala, da, de fonte dos que clamam. 2 da tarde. Clame. Que clamando você tem resposta. Clamando tem porta aberta. Clamando tem cura. Clamando você escuta a voz do nosso Criador. Esse que nos criou, esse que tem guardado, esse que tem suprido. E só Ele que nos garante a eterna salvação. Aleluia, é verdade. Então, um dia abençoado, que hoje seja um dia repleto de paz e tudo que você entregou neste dia ao Senhor, espere. Como diz o salmista, esperei com paciência e Ele ouviu o meu clamor. Aleluia. Amém? Nós vamos falar hoje sobre casamento, sobre união. É sim, hoje à noite, né? Encontro. E hoje tem um encontro de casais na igreja Pão da Vida Sede. E Deus vai falar tremendamente. Casais, viu? Amor, quem foi que deu essa boneca aqui para nós? Quem foi? Foi a nossa irmã de São Paulo que ficou conosco. Ai, Jesus, não é graça não. Papai do céu. Mas você não esquece? Eu só pegando. É porque eu falei com tanta gente hoje. É a irmãzinha que veio de São Paulo. Ela é de São Sim, Paulo. Sim, foi, agora eu sei, foi a irmã. Não é graça, não. É não, peraí que eu digo Jesus já. Não, tá aqui, eu tenho aqui. É porque a gente lida com muitas pessoas, hoje foi um dia bem corrido, né, pastor? É, e ela ficou com a gente junto com os pastores de... Foi sim, de Alagoas. Foi uma filha na casa do pai. Eu escrevi aqui, quer ver? Escrevi para não esquecer. Cadê Jesus? Tá aqui... Escreveu. Meu Deus, a irmã. Tá no meu, não, amor. Aleluia. E amando sempre um ao outro, feliz você. Ela é secretária de um médico. É, sim. O médico atendeu a viagem dela aqui. Foi a irmã. Veio a irmã Marlene, irmão Daniel, aí de Jane e Marcos, né? Deixa eu ver aqui quem foi para aí, amor. Olha aí, amor. Aleluia. Deixa aí para ver. Nós vamos falar hoje sobre casais, sobre vida dois. Já na oração da manhã vamos orar pelos casais, pelas famílias. Foi Kátia, pastor. Foi Kátia. Irmã Kátia. Foi a irmã Kátia que ficou conosco. Foi, irmã Kátia. Um grande abraço. Deus abençoe, minha irmã. Foi ela que nos trouxe esse abraço. Abraço nossos pastores aí, né? Perfeitinho. Lá de Alagoas. Esse casalzinho aqui abençoado, né? Foi. Que Deus nos confiou. Que nos Deus esteja cada dia mais nos... Enchendo, né, pastor? É sim. Dando força para essa jornada. E eu quero pedir a vocês para se inscrever no canal, dar o seu like, o seu joinha, porque nós vamos falar agora sobre o que a palavra de Deus fala sobre ter um companheiro, uma companheira. Ter um companheiro para a vida toda é uma coisa muito especial. Deus criou o casamento para ser bom, para trazer felicidade.
O relacionamento íntimo, ele é algo que traz felicidade, traz alegria, se tornam companheiros, e ele é para sempre. A palavra de Deus diz que não separe o homem o que Deus uniu. E, no entanto, o inimigo tem trabalhado de uma maneira terrível para destruir o amor entre homem e mulher. E nós sabemos que nos dias atuais existem muitos casamentos em crise, muitos casamentos, amor, passando por uma situação, muitas mulheres orando, clamando, pedindo a Deus para restaurar o seu casamento, para fazer renascer a alegria do primeiro amor. Existe, ó, inúmeras irmãs vivendo esta luta de tentar salvar o seu casamento. E desde já, nós, né, vamos falar desde o início aqui, amor. É, desde já, né, pastor, vamos nos preparar. Amor, bota o microfone mais para cá. E desde já vamos nos preparar para pedir a proteção divina e fechar as brechas que nós vamos entrar aí na semana, infelizmente, dessa festa mundana. Essa que festa... o nome não é carnaval. O nome é uma semana de carnal. Inclusive, nós vamos falar sobre o carnaval, como surgiu. É uma festa demoníaca, do diabo mesmo. Nós vamos falar, vamos no culto do lado, a ensinos, e eu vou gravar um estudo e postar no canal. Que a mulher, mais do que nunca nesse período, tem que buscar a sabedoria de Deus e pedir suporte a Ele. É. Vamos ler aí Gênesis capítulo 1, versículos 26, 27 e 28. Então disse Deus: façamos o homem a nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Domine ele sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os grandes animais de toda a terra e sobre todos os pequenos animais que se movem rente ao chão. Criou Deus o homem à sua imagem. A imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou. Deus os abençoou e lhe disse: sejam férteis e multipliquem-se, encham e subjuguem a terra. Domine sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu e sobre todos os animais que se movem pela terra. Você veja o propósito, aleluia, de Deus, amor, em criar o homem e a mulher. Multipliquem-se, né, e dominem sobre tudo. Então, um homem que tinha autoridade dada por Deus para dominar tudo, quando ele não está na presença de Deus, ele é dominado. Verdade. Ele foi criado para ser dominador sobre toda a natureza, sobre todos os seres viventes. Mas agora, ele no pecado, ele passa a ser dominado pelo inimigo. Quem está nas drogas é dominado? É. Quem está no adultério? É, né? O homem, quando ele se entrega ao pecado, e quando eu digo homem, homem e mulher, ele passa a ser escravo. A Bíblia diz que é escravo do pecado e que o salário do pecado é a morte. Deus o criou para ser sua imagem e semelhança. Por quê? Porque Deus domina sobre todo o universo e deu ao homem o poder de dominar sobre toda a terra. Mas se entregando aos encantos, às bandejas, às mentiras do inimigo, ele passa a ser dominado. Mas Deus não nos criou para sermos dominados pelo inimigo. Deus não nos criou para levar uma vida de tristeza, de dor, de sofrimento. Não, Deus nos criou para vivermos a plenitude do seu amor e do seu Santo Espírito. Por isso que quando o homem se rende aos pés de Jesus, ele passa então agora a ter o controle da sua vida, ter os frutos, os dons do Espírito Santo, e entre esses dons está o dom do domínio próprio, que é quando o homem se domina, não cede aos pecados, não abre mão daquilo que Deus lhe deu. O homem reconhece na mulher a sua companheira, a sua adjuntora, a sua auxiliadora. Aleluia. Olha aqui Gênesis 2:18. Então o Senhor Deus declarou: não é bom que o homem esteja só, farei para ele alguém que o auxilie e lhe corresponda. Está vendo aí? Aleluia. Deus olhou e disse: não é bom não que o homem fique só não. Aí ele trouxe a companheira. Essa companheira foi feita da sua costela, parte dele. Quando Deus fez a mulher da costela, é para ficar aqui de ladinho, é parte dele, é para estar próximo. Aí o que é que o inimigo quer? Separar. O trabalho do inimigo é separar o homem e a mulher para destruir o projeto de Deus na vida deles. Porque o inimigo sabe que quando o casal está unido, está junto, a prosperidade chega, o amor chega, as doenças são afastadas,
Meus amados, existem muitas pessoas doentes, especialmente de doenças psicossomáticas, como depressão, ansiedade, mal do pânico, por causa da falta de união com seu esposo. Por causa da falta de união com a sua esposa. Muitos estão assim. E aí muitos se entregam à bebida, se entregam aos vícios, se entregam à prostituição, ao adultério, aí é o fim. Olha aqui Gênesis 2:24. Por essa razão o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e eles se tornarão uma só carne. Está vendo aí o projeto de Deus? Serão uma só carne. Viverão em união. Aí o que é que Deus falou aqui em Provérbios 18:22? Olha. Quem encontra uma esposa encontra algo excelente. Recebeu uma bênção do Senhor. A mulher é uma bênção, aleluia, de Deus na vida do homem. Mas o inimigo distorce. E eu sempre tenho dito aos casais que tomem cuidado, porque o que o inimigo planta no coração é que, porque você tem algum problema com a sua esposa, por uma questão ou por outra, o inimigo coloca que você não prospera porque aquela não é a mulher da sua prosperidade. Sabe, aí entra na história as amantes e destrói o casamento e acaba com tudo, e o homem acaba fracassando. E você vê que muitos homens prósperos se tornaram em nada. Verdade. Né? Olha aqui, Jesus falando, confirmando a palavra de Deus lá em Gênesis, aqui em Mateus 19:6. Assim eles já não são dois, mas sim uma só carne. Portanto, que Deus uniu, ninguém os separe. Ninguém os separe. Aleluia. Deus criou o casal para ninguém os separar, para viverem juntos. Mas qual é o segredo de o casal ter uma vida de alegria, de felicidade? É o segredo de compreender. Isso que está aqui em 1 Coríntios 13, do versículo 4 ao 7. Leia, amor. O amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Eita Deus, aleluia. O amor tudo suporta. O segredo para uma boa convivência na vida de casal, sabe qual é? Sempre tem um que recua na hora que é preciso recuar. Conhece aquele velho adágio popular que diz: só briga dois quando dois quer brigar. É verdade. Tem um que recua. No meio de uma discussão acalorada, no meio de um levante qualquer, um dos dois tem que ser sábio para se calar e recuar. Deixar passar a tempestade. Voar como as águias acima da tempestade. Nós precisamos viver em união. Deus é tão preocupado com essa relação de homem e mulher viverem na sua presença para receber suas bênçãos, que aqui em 2 Coríntios 6,14, veja o que ele deixou escrito na palavra santa. Não se ponha um jugo desigual com descrentes, pois o que tem em comum a justiça é a maldade. Ou que comunhão pode ter a luz com as trevas? Deus está aconselhando as mulheres crentes e os homens crentes a não se relacionarem com descrentes. Para quê? Para que o jugo não seja desigual. O descrente, ele vive nas trevas. E ele está dizendo, o que é que tem a luz com as trevas? Ele está dizendo, o que é que tem a justiça, que é a justiça de Deus, com a maldade do coração do homem quando está fora da presença de Deus? Todos os conselhos de Deus para os casais são conselhos de edificação espiritual, como aqui em Efésios capítulo 5, versículo 25. Maridos, ame cada um a sua mulher, assim como Cristo amou a igreja e entregou-se por ela. Você veja que Deus diz que o homem ame a sua esposa como Jesus Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Olha, aleluia, como é forte isso. E nesse mesmo capítulo vai dizer que grande é o mistério entre Cristo e a igreja. Então está dizendo, grande é o mistério entre o homem e a mulher. Olha aqui Efésios 5, 28 e 29. Da mesma forma, os maridos devem amar cada um a sua mulher como seu próprio corpo. Quem ama sua mulher, ama a si mesmo. Além do mais, ninguém jamais odiou o seu próprio corpo. Antes, o alimenta e dele cuida, como também Cristo faz com a igreja. Está vendo aí? Aleluia. Assim como Cristo cuida da igreja, o marido deve cuidar da sua esposa.
Nós precisamos entender, irmãos, que os projetos de Deus para a vida da família são maravilhosos. Todo casal que vive em união é abençoado por Deus. Todo casal que vive em amor, que se compreende, que se perdoa, que se completam, que se realizam, a mão do Senhor está sobre a vida deles. Tudo o que eles fazem, Deus realiza. Todos os sonhos, Deus torna realidade. E o principal sonho de Deus para o casal é para que o casal viva em união. Verdade. E essa união seja uma união que vai trazer aos seus filhos estabilidade emocional. Você veja, por exemplo, quantos não existem aí que por causa da separação jogaram seus filhos no mundo das drogas, no mundo dos traumas. É verdade ou não é? Nós temos que entender que o casal não é para viver com orgulho um com o outro. Deus não gosta que o homem seja soberbo, orgulhoso, que o homem se ache mais importante do que a mulher. Não, Deus não gosta disso não. Deus criou o homem para ser companheiro da sua esposa e ela também ser companheiro dele. Deus não quer casais brigados. O que o inimigo mais faz é exatamente querer descumprir um mandamento de Deus na vida do casal, que é crescer e multiplicar. Sejam férteis. Deus está dizendo assim, que haja herdeiro de vocês, que vocês sejam felizes, que vocês sejam alegres, que Deus possa dar a vocês a alegria de ser uma família abençoada, mas o inimigo quer plantar a contenda. O inimigo quer trazer a falta de paz, quer que o casal brigue, discuta, quer que o casal viva fora da presença de Deus. Para quê? Para poder anular os planos de Deus na vida do casal. É por isso que hoje, o culto de hoje à noite, o encontro de casais, vai ser um culto muito especial, muito festivo, mas muito instrutivo na palavra de Deus, preparando os casais para resistir àquilo que o inimigo quer fazer na vida deles. O inimigo quer que o homem tenha raiva da esposa, que a esposa tenha raiva do esposo, consequentemente os filhos são abalados, a família é abalada. Ele trabalha para destruir a união da família, porque ele sabe que a família unida, ela é imbatível. Aleluia, é verdade. Nós vamos orar agora pelas famílias. Vamos orar pelo culto desta noite. Vamos orar por você, minha irmã, que está aí assistindo. Vamos orar pelos casais que estão em crises. As crises do desgaste de muitos anos de casamento, de muitas discussões, de muita briga, né? Ah, o que Deus mais ama é que o casal se ame e durma juntinho, ali pertinho do outro, feliz. Mas o inimigo quer eles assim, como você está vendo aí, com os olhos cheios de lágrima, de amargura, de rancor, de raiva. O inimigo quer plantar a desunião no meio dos casais, porque ele sabe que o casal unido não tem como não ser abençoado pelo Senhor. Verdade. Mas nós vamos orar. E o nosso Deus, que é Deus de poder, é o Deus da família, é o Deus que ama a sua família, é o Deus que tem prazer, alegria em dar a você a salvação para você, sua esposa, toda a sua família. Ore conosco, igreja. Vamos orar pela união. E a nossa oração vai subir aos céus e vai quebrar laços e vai destruir a inimizade e vai destruir a ação do inimigo e vai jogar setas no chão, lanças que são lançadas dos infernos em direção à família. Maravilhoso Pai, Santo e Eterno Deus. Sim, Deus. Deus, Tu és Pai grande. Pai. Tu és poderoso, Santo, maravilhoso. Sim, sim. E nós queremos, meu Pai, pedir ao Senhor a Tua bênção. Estende a Tua mão santa. Que o Teu olhar misericordioso esteja sobre as famílias. Sim, Senhor. Sobre os pais, os filhos. Oh Deus, Tu sabes. Tu sabes que muitas famílias estão sofrendo, estão tristes, porque precisam, Senhor, da Tua mão poderosa estendida sobre suas vidas. Muitos estão tristes porque estão enfrentando a enfermidade. Outros, o desamor, o desemprego, a falta de recursos. Mas, Pai querido, Deus amado, a Tua palavra santa, que Tu és o Deus que supre. A Tua palavra diz, Tu és o Deus da provisão, da providência. Tu és o Deus da família. Pai, nós pedimos agora, em nome de Jesus Cristo,
no poder do sangue do teu Cordeiro. Sim, Pai, que o Senhor abençoe poderosamente todos os casais, todas as famílias, pais e filhos, avós. Abençoa, Senhor, os tios, os primos, todas as famílias. Pai, faz assim, Jesus. Estende, papaizinho querido, a tua mão santa. Acordando, e repreende com teu grande poder, Deus, todo laço, toda seta, toda maldade, tudo aquilo que foi lançado, Deus, contra teus filhos e filhas. Pai, nós te pedimos em nome de Jesus Cristo, no poder do sangue do teu Cordeiro, que caia por terra, Deus, todos os laços que estão preparando a separação do casal. Que o Senhor possa agora desmanchar esses laços, falar do teu amor, do teu carinho, da tua bondade. Deus, eu te peço em nome de Jesus Cristo, no poder do teu sangue precioso, joga por terra, Deus, toda a confusão, toda a oração contrária, toda a macumbaria, toda a feitiçaria, toda a magia negra, todas as setas e lanças lançadas contra os casais. Abençoa, Pai, teus filhos e filhas. Sim, meu Deus. Ergue-os para viver em comunhão. Sim, porque Tu és o Deus da família. Tu és o Deus que tudo pode. Pai. Eu peço, Pai, que todos que são da pão da vida, de perto, de longe, possam, meu Deus, ter alegria na alma. Sim, e viver, meu Deus, a felicidade de serem casais. De estarem juntos, Deus. Sim. Vivendo a alegria da Tua presença. Fortalece, Papai, os laços de amizade entre pais e filhos. Senhor, repreende todo mal. Repreende toda oração contrária. Todo coração enganoso que trabalha contra Teus filhos e filhas. Nós clamamos em nome de Jesus Cristo, Pai. No poder do nome de Jesus. Que o Senhor desmanche, Senhor. A partir de agora, todo laço, todo projeto do inferno para destruir esta família que está nos ouvindo agora. Pai, eu repreendo no nome de Jesus Cristo, no poder do sangue de Jesus. Eu repreendo, Pai, porque o Senhor sabe o quanto as famílias precisam do Senhor. Abençoa em todas as áreas. Abre as portas de emprego e abençoa a família. Não deixa faltar nada, meu Deus. É o que nós pedimos e agradecemos. No nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Glória a Deus. Deus abençoe a sua família. Em nome de Jesus. Deus abençoe seus filhos, seus netos, bisnetos. Deus abençoe toda a família, o papai, a mamãe, o vovô, a vovó, o bisavô, a bisavó. Deus abençoe a todos os tios, tias, primos. Deus fortaleça os laços de união da família. Juntos somos mais que vencedores e unidos em oração, nada pode nos derrotar. Nosso coraçãozinho cheio de amor. Amor por você e por Jesus Cristo, principalmente por Jesus, o nosso Deus amado. Amém. Hoje à noite você vai poder assistir no canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Não vai ser transmitido, não, pastor. Mas tem que transmitir para os casais receberem. Pastor, vai não, pastor. Tem que ser. Pastor, não, pastor. Vai ser transmitido, irmão. Nós vamos transmitir, porque pastor, vai ter muito privado, pastor. Vai ter muito ensino bíblico que todos os casais vão acompanhar e vão aprender. Vai ser transmitido, sim. Em nome de Jesus, tá? Deus abençoe. Beijo no coração. Inscreva-se aqui no canal e compartilhe em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Fica na paz. Daqui a pouco nós nos encontramos no culto do lar para mais uma vez adorarmos o santo nome de Jesus. Amém. Amém. Espírito Santo.